já estamos de volta mais uma vez à guerra com o programa Mestre Leva Mesclado aqui pela Cabaré Rádio, Rama que Rama com certezamente, Bloquito 4 agora pra vocês com mais uma participação no quadro Bloco Amigo, que vai mandar muito bem agora o nosso grande amigo Mr. George Bob. Mister, manda aí, mano velho. Hello crazy people, humanoides com sapatos, tênis e desabotinados desse mundo de meu Deus. Eu, robô, vítima de sistema escravocrata, sem ganhar nenhum Bitcoin do senhor George Borg, venho apresentar hoje no bloco amigo do Mistureba Mesclada, o lado sinistro de seus antigos momentos de audição musical. Que o Vale do Silício me acuda. Começamos com a banda Morbid Angel, Cruz Credo. Do álbum, Blessed Art Sick, com a canção, Desolate Ways. Seguida da viajante, Nightside of Friday, com a banda, Disembowelment. E, finalizando a tenebrosa lista, a banda Ceremonium, nos velando com a fuderosa, Nightfall in Heaven. Agradecemos aos especiais ouvintes desta web e rádio, e ao respeitado, conhecido globalmente, simpático e doideira pura, senhor André Silveira. Peço desculpas pela vergonhosa pronúncia, mais uma vez. Meu patrão, ainda fudido da voz, deseja um forte abraço a todos da Cabaré Rádio, e agradece a André Silveira pela paciência. Ouçam aí,